Boa noite pessoal, como vai? Chegou aquele momento do ano que nós teremos cornetagens todos os dias. Simplesmente esse, o momento mais aguardado do ano. Não é Páscoa, não é Carnaval, não é Natal. Não, é o torneio de candidatos, certo? Começou hoje, dessa vez, torneio de candidatos. Com né, o torneio absoluto e o torneio feminino jogado no mesmo ambiente, no mesmo local, se bem que um pouco estranho, né? O, o torneio absoluto tem um ritmo de jogo e o torneio feminino tem outro ritmo de jogo, é uma coisa meio esquisita, achei, né? Mas tudo bem, ok, não vou reclamar. E olha só, primeira rodada hoje, o que, é que vocês acharam? Deixa aí, eu vejo aqui, olha. Estou vendo no, né, nos comentários alguns desapontados com o que aconteceu. Tem aí né, essa figura odierna do torcedor de jogador de xadrez, fã clube de jogador de xadrez. Realmente foi algo que eu tive uma certa dificuldade em me acostumar, entendeu? Mas são as coisas aí da modernidade, né? Na minha época não tinha isso. O pessoal mesmo. Saiam no braço por coisas mais importantes, entendeu? Como, sei lá, né? xingamentos infantis ou time de futebol. Agora o pessoal sai no braço porque um é caruanete, o outro é calcenzete, o outro é nakamurete. Mas, enfim, né? a gente vai se acostumando. Depois do, né? dos 40 anos fica mais difícil se acostumar com esse tipo de debate. Entretanto, estou aqui para aprender, não é? E também estou aqui para agradecer... O Vladimir de Assis, membro há 19 meses. Caramba, nem sabia que tinha tanto. Deixa eu ver se eu compartilho aqui. Deixa eu ver se está funcionando. Está aqui, obrigado, Vladimir. Um salve para o Clube de Xadrez de Feira de Santana. Para o GM Everaldo Matsura. E para o Clube Iteba Itaberabense de xadrez, GM Everaldo Matsura, o maior gentleman do xadrez brasileiro, inegavelmente. Né? Aí, ó, eu já tem aqui as, as Ah, estão aqui, né? cara nem tá jogando o torneio, nem vai defender o título, e as calças estão aqui. Jorge Alberto, cá está, né? já certamente organizando o carnaval de 2025, está aqui também acompanhando. Tudo como esperado: quatro empates sem grandes emoções. Olha só, além de carnavalesco, também é corneteiro dos, dos bons, hein? Olha. Calma, Veloz, calma, Jorge Alberto. Não foi assim tão sem emoção, entendeu? Foi muito interessante, aliás. É, tirando a partida do do Nepo, né? Que o Abassov parece que descaradamente jogou para empatar, mas as outras partidas tiveram muito interesse. Bem, quero dizer o seguinte: que em, em, que, em que pese é, muita gente reclamar do ritmo de jogo, já vi aqui também. Desculpa, eu não consigo ler todos os comentários, entendeu? Mas de vez em quando eu dou uma olhada aqui. Eu já vi que teve gente que reclama do ritmo de jogo e não sei o que. Olha, eu devo dizer, eu gostei do experimento que tivemos recentemente no torneio lá na Alemanha, com partidas de 45 minutos para cada jogador. Mas é uma outra vibe. Aqui é um campeonato mundial, né? Preparativo para ver quem vai ganhar o campeonato mundial. Praticamente qualquer um aqui que ganhar vai ganhar do Jim Liren, do jeito que tá a coisa, né? Certo, até o Abassov ganha do Jing Liren atualmente, certo? Espero que o Jing Liren se recupere, né? Evidentemente, E é uma outra vibe. As partidas são bem jogadas, elas têm um outro sabor. Veja, por exemplo, que eu passei. Pela primeira vez, agora que meu filho tá entusiasmado com xadrez e joga mesmo, né? Já jogou torneio e tudo. Passei a tarde inteira, sem brincadeira. Pode perguntar para o Cricor e para a Flor. Eu estava aqui direto na transmissão. Passei a tarde inteira acompanhando todas as partidas. E o que é mais especial, com o meu filho do lado. Eu falei, estuda logo para a prova rápido e vem, né? Para dar tempo ele foi, estudou incrivelmente, não sei se ele estudou tudo não, porque eu vi ali 3h15 ele sentou para estudar, 3h30 ele estava aqui, feliz, ah, posso assistir aqui no escritório? Eu falei, pode, mas já estudou? Ele falou, já, já, era fácil, acho que ele deu uma engabelada, mas eu achei que o motivo era justo, entendeu? Então eu deixei passar e foi muito divertido e eu vou mostrar, não passei todas as partidas no computador, nada disso, eu quero mostrar as impressões que eu tive, porque eu realmente acompanhei essa rodada toda, Certo? Agora eu não sei qual que é o melhor lance do computador e não sei que posição, isso eu não sei. Certo? Porque é, todas as análises que eu faço quando eu estou estudando a partida com o meu filho, eu deixo, evidentemente, eu ensinei para ele, barril da desligada, engine desligada, né? O tempo inteiro desligado. Aí, se a gente tem uma dúvida, a gente liga, óbvio, né? Mas o tempo inteiro desligado. Foi muito divertido. Vou mostrar aqui. Ele é torcedor do Prague, fanático, Certo? O Quintiliano disse que o Praga não é muito simpático. Eu não repassei essa informação para Davi para ele não se decepcionar. Entendeu? Olha só. Aqui, olha o João. Lembra do João? Esteve aqui em São Luís. Nosso amigo aí de Belo Horizonte, é, acho que é de Belo Horizonte, é de Minas, com certeza, acho que é de Belo Horizonte, mestre para falar que, que o Calcio é melhor de todos os tempos, ele tem que jogar até a idade da Nand, certo? A Nand maior que o Calcio. A gente tá aqui querendo polemizar, é, simplesmente, até ter tomado umas, mas é, é isso. É, vamos começar aqui, vocês já sabem que ah, é? O Kint não tinha revelado o nome. É, ele não tinha falado. Fidei com a língua nos dentes. Mas tudo bem, tá certo. Acho tipo, que você estava esperando esse momento também, né? Passou o segredo pra mim, já era. Não fica com essa que não tem. Aqui. Obrigado também ao canal Opinião de um Flamenguista. Um pouco suspeito. Está aqui. Mestre, rodada triste, só empate. Fiquei decepcionado. Manda um abraço para o meu irmão mais novo, Júnior de Barranquilha. Ele te ama. Nome curioso para o seu irmão. Você é o que de Barranquilha. Uma coisa eu te digo: se o Júnior joga desse jeito, imagina o pai, hein? Foi a piada que eu fiz pro meu filho. Mas tudo bem. Vamos aqui partir <laughs> para as partidas, porque é o seguinte: é... vocês já estão carecas de saber. Todas as partidas do Absoluto empataram. Vou dar uma passada rápida aqui em todos. Não sei se é do NEP, porque não teve realmente nenhuma emoção. E também uma a única partida decisiva dos dois torneios foi a partida da Tan. Eu vou mostrar também, né? é, não analisei em detalhes, mas tudo bem. Vamos aqui. Vamos lá. Vamos começar. Devo dizer também, olha, hoje não o, o vinho não está liberado, mas depois aguardem. Olha, é o seguinte, é, a gente vai ter cornetagem Todos os dias, com a exceção de amanhã. Amanhã não se programem, podem aí, né? Sair com o cônjuge, para o cinema, aproveitar um descanso, certo? Nós não teremos cornetagem amanhã, porque amanhã, é, depois, né? Já deixando aqui parabéns adiantado. É o aniversário do meu filho Vitor, tem nome de enxadrista, fará cinco anos, então nós teremos a festinha dele, né? Por esse motivo mais do que justo. Né? Uma vez que ele é bem mais importante do que qualquer torneio de candidatos, nós não teremos cornetagem amanhã, mas amanhã, salvo alguma, algum imprevisto, será o único dia que eu não vou fazer cornetagem. Entendeu? Então. E aí, o que é melhor ainda, dizendo ela, né? Eu estou há anos tentando convencer a Camila a liberar o vinho durante a live. Nunca, não, não, você é um, um cara sério, tem que ter a imagem, tem que isso, não sei o que. Eu falei, não tem problema, uma taça de vinho, ninguém vai achar mais ou menos por causa disso. E finalmente, depois de tanto né insistir, parece que o meu vinho está liberado para a cornetagem de sábado. Eu não estou acreditando muito, certo? Mas acho que vai liberar finalmente um vinhozinho para o sábado na cornetagem, vamos ver. Bom, isso dito... É. É. Então, Vamos ver aqui a primeira partida, então. Começou, obviamente, a partida mais aguardada de todos era dos que tem as maiores. Né? As maiores torcidas, talvez. Não sei, porque os indianos têm muita torcida, né? Mas, enfim. Aí no Brasil, não sei, quem que é que tem mais torcida? Essa, essa daí a gente não consegue encontrar no Google, né? O xadrista que tem mais torcida no Brasil tirando cálcio. Mas aqui temos Caruana e Nakamura, que era talvez a partida mais aguardada. Os organizadores... Teste. Um, dois, três. Calma. Vamos ver se eu volto. Fui de arrasta para cima, estou de volta. Vamos ver, voltou. É, Eu tenho meus, recu... eu tenho meus recursos, né? Eu tenho os meus recursos. Essa é a verdade. Eu tenho os meus recursos. Tentaram me calar. Voltou ou não voltou? Vamos lá, vai. Espera lá. Me fala aqui se eu estou... Se eu estou ou não estou. Estou, estou tentando me calar. Sem sucesso entendeu, eu tenho recurso, eu tenho recurso tenho mais recurso que o Prague que os indianos tá travando ou não, como é que tá tá boa a conexão, né fazer aqui uns movimentos pra né beleza não, aparentemente agora tá bom bom, continuemos certo tá meio instável a internet ao que parece, entendeu, mas vamos lá é, onde eu estava? Vamos começar então. Caruana Nakamura. Ok. É, o que aconteceu aqui nessa partida? Deixa eu só botar uma coisa aqui. É, não, estou, está tudo funcionando. Entendeu? Bom, é isso. Caruana Nakamura começou do melhor jeito possível aqui. E é o seguinte. Cara, o Nakamura, primeiro. Surpresa no primeiro lance, C5. Todo mundo esperava aqui, né, creio eu, E5 do, do, é, do Nakamura, que é o lance que ele joga normalmente, não é mesmo? Tá? Mas ele jogou C5, Siciliana. Simplesmente mandou uma Siciliana, que já me pegou muito de surpresa. Mas isso vai piorar ou melhorar aqui. não né? Ele faz aqui. É 5 nessa posição, simplesmente é 5. Quem mais aí ficou surpreendido com essa jogada? Porque não é? nós aprendemos desde cedo estudando a teoria de aberturas, porque A6, quando a gente está aprendendo as aberturas, não é o lance mais fácil de explicar, não é? é um lance difícil, assim. Vocês perguntam, por que, é que o Fischer e o Kasparov jogavam esse lance se nós aprendemos que a gente tem que desenvolver as peças e não sei o quê? E o cara joga A6 aqui, né? É um lance que causa uma certa estranheza. E aí a explicação básica dada por todos os professores é a seguinte: que, na verdade, o Preto quer jogar E5, mas que se ele joga agora, B5 cheque é incômodo. Entretanto, Nakamura, num torneio classificatório para. Né, o match de candidatos do campeonato mundial, ele ignora essa regra, entendeu? E joga do mesmo jeito, certo? C5 foi precisão, melhor lance era cc Não, calma, Veloz. Então jogou esse aqui, permitindo o cheque. Aí eu fui consultar as minhas fontes de abertura para tentar entender por onde é que ia. Eles são os bilances, de acordo com a teoria. Cavalo de BD7 é o melhor lance, cavalo F5 é o melhor lance, A6. Bispo A4, eu consultei aí os. É... A Guiri comentou sobre isso no Twitter, aí né? estamos aqui, Juan Pablo, o homem que se orgulha de ter sido bloqueado no Twitter pelo Kramnik. Não é mais uma exclusividade sua, tá, Juan? Mas devo dizer que né? não deixa de ser um motivo de se orgulhar atualmente, né? Antigamente não, era um seria motivo de tristeza há alguns anos. Entretanto, atualmente realmente é um motivo para você se vangloriar aí, né? Enfim, e aqui jogou nessa posição B5, bispo B3, cavalo C5. Tudo isso aqui, é, eu consultei aí na, nos, nas minhas fontes de abertura, são os melhores lances de acordo com a teoria atual. certo? Bispo aqui, bispo Tom, peão Tom, bispo e 7 bispo Tom, bispo Tom. Aqui a primeira discordância, então, com o material que eu tenho. Porque no material que eu tenho, o cidadão... Não sei se é o próprio Guiri mesmo falar em Guiri, viu? Eu acho que é o próprio Guiri que analisa isso aqui, coisa que eu tenho. E ele recomenda agora. Agora como é que é isso aqui? Acho que era a Dama F3 que ele recomendava nessa posição. Eu acho que era isso aqui Dama F3 e 4. Ou era rock mesmo, hein? Agora eu não me lembro o que que era exatamente. Poxa, fiquei na dúvida aqui. Deixa eu ver o que que diz a teoria aqui. É. Eu quase certeza que era dama F3, era o lance que ele sugeria, E4, que nem aqui vocês estão vendo. Cavalo tom. Eu achava que era isso aqui, tá? É uma coisa assim, tá? Eu acho que era dama F3. Me esqueci agora, eu tô velho, tá? mas era uma variante assim mesmo, o cavalo toma, bispo toma e ficava um pouco melhor para as brancas, de acordo com o que ele falava lá. O uh, Caruana uh, jogou rock, Nakamura jogou esse, ele tomou, bom, toma torre, rock, torre toma A4, é, bispo toma B2, torre bispo F6, bom, e aí chegaram nessa posição. O Nakamura claramente estava preparado, mas ele também está um pouco pior aqui, então, eu não sei. Acho que não rendeu muito a ideia dele de abertura, porque os lances das brancas não foram particularmente difíceis para o Caruana, e ele ficou numa posição confortável que só ele joga para ganhar aqui. É, então, sei lá, não era melhor ter jogado outra coisa, e que não é que uma posição que ele tá quase secando, é uma posição que ele de fato vai ficar pior agora. O que o Caruana joga esse, não sei exatamente qual foi a imprecisão aqui. Ah. É a B7, torre C5, Torre C5, dá uma toma 6. Não, a imprecisão vai ser aqui. Torre toma. É, o branco tem o um plano de sair avançando os piões, mas não é muito fácil também, né? No nosso jogo aí de bar, lá na, quando você fez aí a sua faculdade de aeronáutica, como é que é que você fazia os negócios aí? Engenharia aeronáutica, o pessoal, né? Finge que sabe calcular, mas na verdade, né? mais é tomando uma, jogando um xadrez na cantina. Aí você podia tentar fazer esse ataque aí, tá certo? Mas aqui contra, contra o Nakamura, acho que não dá muito certo esse ataque aí. Ele jogou aqui, torre aqui, D5 e torre B4. Né? Essa é a posição que eu acho mais crítica. Porque aqui o Nakamura partiu para um negócio brutal aqui. Realmente uma, uma sequência inimaginável. Né? né? Mil vidas eu tivesse, e nenhuma delas eu poderia sequer imaginar. Essa sequência aqui que ele fez, deixa eu ligar o, o meu oráculo aqui só para dizer o que ele recomenda para as pretas nessa posição. Qual a avaliação dele? Eu acho que o branco tá um pouco melhor, mas não é isso tudo. É ele fala Dama E7, aqui a minha máquina, e diz quase igualada a posição com não estou toma da me dois, né? Dama toma B5. E agora Bispo C3. E Bispo é 1. Ele disse que tá igualando aqui. Ah, então, tudo bem. Não foi é, sei lá. Essa é uma questão muito subjetiva. Se foi uma boa escolha de abertura ou se não foi. Né? E cada um tem. Pelo menos fugiu do comum, né? O Nakamura foi legal isso. Mas ele jogou esse lance, Bispo C3, que foi ruim, assim, eu sei que foi ruim, não sabia qual que era o melhor. Mas... E aí ele jogou Toitama B5, que a ideia dele é esse Toitama F2, brilhante, como sempre, o Nakamura, né? É um jogador realmente fora do comum. É, tomar aqui, imagino que seja problemático, depois de dar um H4. Você tem que ver que... É, bispo... De cores opostas é um terror. As chances de ataque são muito grandes, né? Isso dito tem que ver aqui ainda como exatamente ele vai, né? Atacar de verdade aqui contra a F1, né? Mas tudo bem, por exemplo, contra esse, acho que leva cheque aqui. Se tomar, leva mate. Se vem aqui, provavelmente bispé 5. E vem um ataque aqui muito forte. É, tava pensando mais rf 1 aqui, mas também deve ter, né, a dama tá fora de jogo, isso aqui ele vai atacando o bispo de cores opostas, mas o, o que o Caruana fez não é muito difícil, ele toma em D5, que é o lance mais óbvio, e contra a dama H4 volta a dama e tá com um peão a mais, que é esse peão de A, e a posição muito difícil o preto, e aqui os lances estão vindo fácil, já tem que, ó, tá quase ganhando peça aqui, né, ele tem que jogar a dama B4 único para defender o bispo, esse torre B5, salvo engano, tem que jogar esse, única. Se não, tomar C3, tomar a torre. Posição bem, né? Ele joga esse, bispo B2. E aqui vem, nessa posição extremamente perigosa, pro Nakamura. Ele comete um erro, Caruana, que é esse torre F5, que desperdiça a vantagem, aparentemente. Deixa eu ver qual que é a avaliação do computador aqui. Mas, com certeza, deve ser acima de um ponto e meio. É... 1,5, 1,5, é exatamente 1,5. Aqui O meu computador tá dando com torre D7. É, é engraçado que esse torre D7 é um lance extremamente né, natural pro o né? Bota a torre na sétima, o rei dele tá protegido aqui e vai trabalhar. Olha, Nakamura é fera, etc. É um grande defensor, melhor defensor da história, não, mas era é um grande defensor. Né? Calma, veloz, cuidado aí com a emoção, mas o. Dificilmente ele escaparia nessa posição aqui. É muito confortável para as brancas. Ele não tem ataque, pressão no ponto F7, é... enfim. Mas ele jogou esse, que curiosamente depois de G6. Agora. Pessoal, é assim, né? Tudo bem, torre D7, a questão não é essa. O Torre D7 ele não é um lance difícil, ele é um lance né, natural. Mas o que é mais difícil é avaliar que ele perdeu grande parte da vantagem dele aqui, não é? Isso sim, eu acho difícil. Aí é, né? Especialmente com pouco tempo, avaliar por que, que ele perdeu tanto da vantagem aqui. tá? Mas, enfim, ele foi defendendo aqui. Acho que esse assim piorou as coisas, né? Ainda tinha vantagem confortável, acho, aqui, né? Aqui ele perde o peão, ele saiu avançando o peão. É... E aí, levou a, torre a 8 aqui. Lance cirúrgico: se dá tomar 8, dá é 2. Estamos cheios de, de Nakamurets aqui no site, aparentemente. E aqui veio e defendeu, né? Enfim. Aí tomou. Escapou de boa aqui o Nakamura, hein? E o Caruana um pouco decepcionado, né? É... Enfim. O Caruana também é aquele jogador que a gente sempre espera que ele vai ganhar o candidato, ele só ganhou uma vez, né? é tipo o Master City dos candidatos aí, né? Tá sempre ali perto, até finalmente ganhou na temporada passada, mas há quanto tempo a gente não esperava que o, que o Master City já fosse ser o campeão do Tony? Ganhou uma vez, né? Então tá aí, ele é sempre favorito, mas na hora H, entendeu? É igual o Brasil na Copa do Mundo, é bem isso, a gente sempre espera que vai ganhar e. Né? Não é assim tão fácil, tá? Então começou, mas muito no começo o torneio, né? Mas aí uma partida interessante pela parte da abertura, especialmente. Aí nós tivemos essa a Gukesh Vidic. É... Rapidamente a minha impressão sobre os dois jogadores, já que esse é o primeiro, é a primeira cornetagem, eu acho que aqui nós temos um jogador é, superestimado e um jogador subestimado. Porque eles provavelmente estão no mesmo nível atualmente, mas todo mundo espera que o cash vá melhor do que o Vidit. Concorda ou não? Certo? Essa é a expectativa de, da maioria, é que o cash vá melhor do que o Vidit. Para mim, o Vidit não joga pior do que o cash Eu acho o cash nesse momento, superestimado. E, e o Vidit eu acho subestimado. Por que eu acho que ele é subestimado? Bom, vocês vão dizer que ele perdeu... Uh, 20 pontos de rating no último torneio. Querer é mais velho, não sei o que. Eu digo, o Vidit, de dois anos para cá, especialmente, ele melhorou muito, muito mesmo. E o Vidit de todos esses indianos é o que mostrou o melhor nível de jogo. Eu analisei as partidas dele do torneio Grand Suisse que foi o torneio que deu a vaga dele, a vaga para ele, porque ele foi o campeão surpreendente do torneio. E ele é. Jogou muito bem esse torneio, extraordinariamente bem, tá? Ele perdeu a primeira partida e depois ganhou o torneio, mas jogando um nível, um nível de jogo estelar, tá? Eu acho, que, eu realmente não acho que ele joga pior do que os dois outros indianos no torneio nesse momento, ainda que todo mundo espera que o Gulcash e o Prague, né, terminem na frente dele. Para mim, o vídeo vai terminar o torneio na metade de cima da tabela. Ele não vai ganhar o torneio mas para mim ele vai terminar na parte de cima da tabela então é, né? não sei não sou aqui né vidente mas eu acho que ele é um jogador subestimado pelo público né não pelos outros jogadores O Gucash, isso O Gucash apareceu né aí e começou a jogar muito bem tudo agora ele tá muito instável nos últimos torneios dele também analisei é, enfim eu eu faço as análises aí para o Chess.com, então praticamente eu analiso uma partida por dia durante, sei lá, os últimos dois anos eu analiso pelo menos uma partida por dia dos torneios mais importantes, mas não analiso assim, né? Eu analiso mesmo, tendo que analisar, passar o computador, escrever, etc. Então eu tenho visto as partidas de todos esses jogadores. E o Cash nos últimos é, torneios esteve jogando bem, estável. Né, pouco convincente o jogo dele e se mostrou um pouco nessa partida aqui é, eu era fã só fã do Gosh só fã de todos eles né mas é, o Go é muito novo também né Ele e o Prag são muito novos não, não tá ainda na hora deles ainda que na minha opinião o Prague tem muito mais chance de terminar é, de causar uma surpresa digamos ganhar o torneio, Pra mim, o Prague tem mais chance do que o Gucash. Não tenho, aliás, não tenho dúvida nenhuma disso, tá? Enfim, ele jogou essa linha aqui, né? é, Fica aqui, fica aqui, não conseguiu nada na abertura. Aqui, ver quanto, certo? Aqui, a Fp acabou de zicar o cara, vamos ver, ele jogou esse 2 aqui, agora todo mundo acha. Que torra 2, né? Ai, nossa, passei a torre A2, uau! Aí todo mundo tá nessa também, né? Beleza. Aí também, cara, exager... Eu acho o seguinte: tem certas pessoas que às vezes exageram na criatividade, na minha opinião, porque. Olha, olha como ele joga, torra 2, tá? Beleza, campeão, você podia botar o bispo em B2. <laughs> tem alguma coisa muito errada em botar o bispo em B2 aqui? Não, certo? É. Sei lá, pode tomar, pode avançar, pode desenvolver o bicho. Certo, ele jogou torre A2. Aí vem cavalo E5, aí ele torre D2. Cavalo também F3, G também F3. Toma de peão, passa a torre. É o famoso exagerou na criatividade. Pois bem, veja só. Acho que nessa. As pessoas atualmente estão nesse afã de. Né? elas querem, às vezes ser criativo, nem sempre é preciso. Você pode ser técnico e cirúrgico, preciso no que você faz. Por exemplo, outro dia eu fui com a Camila assistir o filme Duna 2. OK? Nós vimos o um, 1, devo admitir que não é o tipo de filme assim que me impressione muito, mas OK, estava passando no cinema, tivemos um vale night, vamos ver Duna 2. E aí a minha impressão sobre o filme, que vamos esculhambar aqui também, porque tem, né? Ah, é certo, depois que eu disse que Assistir a trilogia do Senhor dos Anéis era um bom remédio para insônia, me xingaram aqui, foi uma coisa terrível, mas tudo bem. E a minha impressão sobre Duna 2 é que o cara exagerou da criatividade. Eu não sei se a culpa é do cara que escreveu o livro, que eu realmente não li, não tenho nem vontade de ler, ou se foi do cara que fez o filme, mas algum deles exagerou da criatividade. É muita coisa acontecendo, não tem nada normal, entendeu? Vai calma. Pô, pelo menos tudo bem, um pouco de criatividade, mas algumas coisas normais. Quando tudo é um exagero de criatividade, o negócio se torna cansativo, entendeu? É um pouco aqui: o cara passa a torre pela segunda e depois joga o negócio para tomar de peão. Aí tá exagerando na criatividade. Não, não, vai, dar, não vai dar certo aí, tá? Então, é um pouco é essa minha. Aproveitando aqui, Eu sabia que seria uma opinião impopular, Ok. Mas é, teve um aqui de forma gráfica, deu uma opinião concordando comigo, mas tudo bem. É, eu ainda sou mais o poderoso chefão, entendeu? É uma história mesmo, não tem invencionista, não tem confusão, mas ela te prende do início do filme até o final, certo? Sem precisar de um monstro que você pega um veneno, que o é um monstro não sei como, não, pelo amor de Deus. Mas bom, voltando aqui, certo? É, jogou rock. Nessa posição, sem medo de ser feliz, e agora bispo B2. É, esse rock foi um lance criativo, porque ele deixa o peão de D5 para ser é, capturado aqui. E Aí joga bispo E5. Eu acho que o preto tá ok nessa posição. Ele vai jogar na já que eu tô falando de é, é realmente tem algo Estou chamando a incongruência de eu gostar de Tenet. e não gostar de não. aí ó. Quando a crítica é feita com. É, uma certa. Né? A gente tem que dar o braço a torcer. Quando o cara fala, você não entende nada de cinema, você não gosta de ficção, você não sei o que, você se chama leitão, aí não, não. A crítica não tem. Mas quando o cara fala, não, você está sendo incoerente porque você gosta de Tenet. aí devo dizer, ok, você realmente atacou uma coisa interessante. Mas aqui. É, o vídeo jogou de um jeito criativo, mas é mais útil, eu Acho que o bispo B2 agora jogou esse A5. Olha como ele joga o vídeo. Ele é um jogador. Falando sério agora, vai? Não que não tenha falado sério meu pinhão de dona, mas falando mais sério ainda aqui, ele é um jogador muito profundo, assim, ele tem ideias muito interessantes, tá? Mas antes vamos aqui agradecer a Vanessa, é, que mandou um super chat. Vamos ver o que, é que ela disse. Sempre diz coisas muito interessantes aqui nas nossas lives. Esses candidatos prometem ser mais emocionantes que o último mundial de Cricket. A única diferença é que dessa vez Índia vai sair com o um troféu. Olha, para a gente saborear as certamente, né, essa essa sentença aqui carregada de ironia, a gente precisaria, né, no, uh, in, Entendeu um pouco melhor o cricket, especialmente né, como foi o último mundial de cricket, que eu acredito que ninguém aqui, além da Vanessa, sabe exatamente qual foi esse resultado aí, mas tudo bem, obrigado de todas as maneiras pelo super superchat. Vanessa aí acompanhando o torneio de candidatos. E aqui, é, ele jogou esse. Olha como ele joga agora. Nessa posição ele joga A5 e C toma D5 e 5. Certo, nessa posição aqui, ele fecha o jogo e abre, eu achei extremamente interessante o jeito que o vídeo jogou, eu admiro muito os jogadores que mostram ideias diferentes aqui, você, porque o branco tá meio sem desenvolvimento, você vai, e você imagina que ele quer abrir a posição, e o que que ele faz? Ele joga no flanco dama e fecha a posição, e é muito interessante o que ele joga, tá? Sobre cricket, rapidinho, porque pequena parte. Eu sei que vocês não gostam muito quando eu fico fugindo ao tema e contando histórias, mas é que uma vez eu joguei um torneio, uma, um campeonato mundial em Nova Delhi, em 2000, não é? e nesse torneio eu estava com gemilos ali. É, nesse torneio. A gente travou uma amizade com o Nigel Short, um xadrista inglês, e ele passou, ele sempre ia lá no nosso quarto conversar do torneio não sei o que, E ele passou o torneio inteiro tentando nos convencer a apreciar a cricket, certo? E passava e ficava falando das regras e não sei o que, Aí ele botava lá. Aí o, o negócio era assim, você botava no estádio, tinha um pessoal que li, levava um livro para ler, tinha os senhores que levavam um jornal, eles ficavam lá. Aí vários dias assim, aí finalmente quando um, o short começou a explicar que nos matches de cricket tinha uma particularidade que às vezes duravam dias e que tinha uma situação que tinha como se fosse um zugzwang, ninguém conseguia melhorar nada e a partida terminava com um empate. A partir desse dia eu resolvi proibir o short de entrar no quarto. Falei não, ninguém mais entra aqui para me explicar cricket. Valeu Nigel. A gente se vê num outro torneio aqui, mas está proibido de tentar, né? E assim foi a minha tentativa de virar fã de cricket. Não deu muito certo. Enquanto o Elder aqui, obrigado pelo super chat, o Nepo vai levar esse torneio com dois pontos de vantagem para o segundo. Ah, entendeu? É, beleza. Bom, e aqui jogou esse. Essa posição super complicada. Pode tomar em A5, mas eu acho que o preto tá bem aqui. Jogou aqui cavalo B5. Peão toma, cavalo toma, dama toma. Esse cavalo B5 foi altamente suspeito, na minha opinião, também. era melhor ele fechar aqui, sei lá. É. Não sei. Ok. É, jogou esse cavalo B5 aqui, mas tudo bem. Tomou, cavalo toma, dama toma, peão toma, dama toma. Agora, é, se bispo tomar aqui, ele quer jogar cavalo toma, D5, né? Imagina. Eu não entendi nada nesses momentos aqui. E aí ele jogou esse dama C2. Me pareceu um lance incrível também, no meio dessa posição. Eu dou uma cena. pouquíssimo convincente o jogo do. do, do cash aqui. Agora, como é disse, não rodei computador nessa partida, nem nada disso. Agora, pouquíssimo convincente esse xadrez dele aí, tá? As pretas têm vários lances possíveis aqui. Acho que o computador queria jogar Torre 8. Aí eu não sei, talvez o preto tenha alguma maneira de lutar pra, pela vitória. Agora, o, o, o Vigente jogou um lance extraordinário, muito interessante nessa posição, que foi bispo G4, nem passou pela, humil, pela minha é, humilde cabeça, esse bispo G4 aqui. Mas, inacreditável, não pude realmente, quando ele jogou esse lance, eu mal pude acreditar. A ideia é: esse peão toma. Eu acho que eu jogo esse. E depois, estou vindo com um cavalo para cá. E você está frito no azeite aqui, né? Certo? Incrível esse lance aqui. E aí, termina a partida numa. Né? Tem aquele momento de explosão, mas a partida termina de forma repentina com o um repeteco do amor exótico que é esse aqui, Bispo C3. Tem que tirar a dama. Se você toma, eu dou a cravadinha do amor aqui, né? Então ele tira o bispo para b2 e temos um repeteco extremamente exótico aqui, né? É, realmente é, partida meio bizonha, sejamos realistas, né? Mas o preto jogou melhor do que o branco, claramente isso daí, né? É, aqui está o Alisson dizendo que Certamente não é o único. Rafa devo admitir que depois de ver freestyle chess, os jogos clássicos, as partidas com com duas horas, está dando sono. Ah, eu acho que é uma outra vibe, entendeu? É... Eu acho que se fosse um realmente um match só, é meio, né? Não é muito fácil de acompanhar um match nesse ritmo, né? Mas aqui como são várias partidas, é essa vibe aí. Fiquei com o meu filho, vou fazer isso sempre que possível, passando a tarde analisando as partidas, ou quem tiver aí alguém para analisar, é divertido, é uma outra vibe. Não é para você, né? De vez em quando você sai, lancha, faz uma coisa, depois volta e vai acompanhando assim. Passamos de mil pessoas na live. É, pensando o quê? É. Então, obrigado aí a todos. Deixa o like por obsequio. E vamos para a próxima aqui, que é... Ah, essa foi a partida que eu analisei para o chess.com, tá? Então, todos os dias, vocês podem ir lá... Foi só eu falar isso que baixou de meu, né? Mas tudo bem, ziquei, né? É, todos os dias, você podem, vocês podem ir em chess.com events, né? E as minhas análises são publicadas lá. Não sei se vai ter tradução em português. Normalmente, nesses grandes eventos, eles... Colocam depois a tradução também, tá? Mas, de qualquer maneira, por exemplo, no um artigo que vai ser publicado agora há pouco, minhas análises já vão estar... Se você quiser ver essa análise mais detalhada, tá toda lá, tá? Então, aqui, Firuza Prague. Então, uma curiosidade é que, né? Eu falei já aí para vocês. Por algum motivo, meu filho é torcedor fanático do Prague Nananda, certo? É... Ele torce realmente, né? de forma efusiva para ele, não sei porquê, é uma questão de geração, acho que ele quer torcer o mais jovem, meu filho tá nessa de que o Messi é o cara, não te, é, né, enfim, então ele quer tudo da geração dele, ele quer que seja o melhor, ele convencido que LeBron James é mesmo melhor, apesar de ele não saber, né, nunca ter visto Michael Jordan jogar, né, disso, mas está convencido disso, enfim, então ele torce pro Prague também, né, então aqui tivemos a Ruy Lopez variante aberta que é uma das variantes é, é, uma das melhores variantes aí para as pretas ainda que não é a mais jogada na elite tá mas é bem interessante então, vamos. jogou aqui é uma das realmente das defesas com melhor reputação para as pretas e jogada historicamente por muitos aí e agora aqui jogou aqui essa linha principal tem várias Questões aqui na, né, muitas ideias nessa abertura. Eu jogo C3 aqui. Olha, há dezenas de anos, realmente décadas, que as pessoas discutem se o melhor lance aqui é Bispo E7 ou se é Bispo C5, certo? Isso desde a época de Botvinnik, desde a época de Max Euve, que era um especialista na Rui Lopes Aberta. Então, por exemplo, muita gente fala, eu vou até esclarecer isso aqui, porque eu escutei a Camila comentar isso também aqui, né? Se o Jim Leere seria o pior campeão mundial, é, não adianta agora. Não, se o Jim Leere é o pior campeão mundial, pior do que o eu, é pior do que o eu, não sei o que, olha, eu vou dizer o seguinte, tá? Não tem nem comparação. Max, eu, foi campeão mundial, né, ganhando do Alexander Alekhine, que está na lista de 10 melhores enxadristas de todos os tempos de qualquer... Pessoa, ao contrário do Nepo, que não está ainda de nenhuma pessoa, Alexander Alekhine está na lista de, de melhores estadistas de todos os tempos de várias pessoas, entendeu? Ele ganhou um match, né? tudo bem, o cara estava ali, de vez em quando tomava uma, mas acontece. Né? Tá, vai ganhar do cara mesmo assim. E, além disso, ele dava aula, ele era professor, certo? Era é, doutor Max Elf. Certo? E também tinha é, professor, matemático, escambal O xadrez não era a coisa mais importante da vida dele, assim, então. E <laughs> o cara conseguiu ganhar do Alekhine no match. Então não tem nem comparação. É, é, muito superior. O Ding não, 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 não amarra o sapato do Max Elf para história do xadrez, na minha opinião. Né? Certo? Assim, é minha sempre corneteira opinião, diga-se de passagem. Mas, enfim, desde a época de Max Elf, é. é... Exato, o xadrista da história que era professor de matemática. É, ele é melhor do que o John Nunn. Sabe que o John Nunn é o mais jovem professor da história de Oxford desde, sei lá que século, 17, não sei quando que a Universidade de Oxford foi fundada, mas é tipo, desde o século 17 teve um cara lá e depois desse cara, o mais jovem professor de Oxford foi John Nunn, certo? Amém. Mas tudo bem, voltando para o xadrez aqui... É, Bispo e 7 foi jogado. Não sei por que tema enveredou por esses caminhos, mas é assim, a vida é aleatória, né? Aqui ah, Bispo C2 jogou, esse já não é o lance mais é, popular, mas tudo bem. Bispo G4 e Dama e 1. Né? E aí eu vou dizer, viu, Camila? O Firuza, ele não é antenado apenas na moda das suas vestimentas, como vocês sabem, ele tem um grande interesse aí, né? estuda design, gosta de se vestir de um jeito uh, extravagante, eu diria, não é, um, não, não, não combina com o meu estilo mais sóbrio e elegante de ser, mas tudo bem, ele é um né? mais criativo aí nas suas vestimentas, mas ele não está de olho apenas na moda das suas roupas, mas também nas modas enxadristas. Fui pesquisar essa posição, que eu não conhecia esse dama 1 aqui. E aí fui ver está na última moda em xadrística, entendeu? Essa jogada aqui foi jogada pelo Gukesh, é, enfim. Então é, foi um lance interessante. Um então, cidadão aqui que mundiais é mais chatos, sem a presença do melhor do mundo. Mas ele ele já não jogava isso. Não sei não sei há quanto tempo. É, entendeu? Não sei há quanto tempo você está acompanhando o torneio de candidatos aqui. Para lá. Já, Entendeu? É, não sei há quanto tempo você tá acompanhando o torneio de candidatos, tá? Não sei. Certo? Mas olha, esse jogador que provavelmente você citou, ele só jogou o torneio de candidatos uma vez na vida. Foi em 2013, quando ele ganhou. Depois ele nunca mais jogou e não jogou antes disso também. Mas tudo bem, vamos voltar aqui. Certo? É melhor ler isso do que ser, ser, ser cego, imagina. Mas vamos lá. Aqui, onde a gente estava? Até me desconcentrei aqui. Esse é um lance curioso, porque né, ele jogou aqui, ele deixa o cara tomar em C5, por exemplo tá, que é crítico, foi a escolha de Vish e aí segue, tá agora, é... ele jogou cavalo C5 é... assim, não deixa de ser impressionante o é, né? até tava a discussão agora, né, dos jogadores que jo só jogaram uma vez o torneio de candidatos e... É, e aí o pessoal falou e tudo, e compararam, falaram do Kasparov, né? É muito difícil comparar um, um, um torneio de candidatos como foi o que o, o que o Carlsen ganhou, com o match de candidatos, que foi o que o, o que o Kasparov ganhou. Ele se classificou em um torneio que era o torneio interzonal. Ele é, ganhou esse torneio, foi disputado em Moscou, se classificou para o match de candidatos, e aí ele foi eliminando um a um, né? eliminou primeiro o Beliavsky, depois o Korchnoi, depois o Smyslov para enfrentar o Karpov no match, tá? O Karpov também já foi nesse mesmo, né? Nesse mesmo caminho aí, tá? Mas também foram jogadores que, digamos, logo no seu primeiro ciclo de Campeonato Mundial, eles já ganharam: Karpov, Kasparov, também o Kalsen. né? Enfim, ele jogou o cavalo c5 aqui. Temos aqui o Guilherme com comentários mais sóbrios e técnicos. Achou que faltou tempo para o Caru quando ele perdeu a vantagem. Tinha 10 minutos apenas. É exato, é difícil, né? E o Nakamura é muito tenaz, né? E aí ele jogou esse. Não deixa de ser surpreendente aqui. Cavalo é 6, agora esse rei 1 que é uma ideia muito profunda. O fato de que a preparação desses jogadores, elas. Olha, é, é brutal atualmente, tá? É, mu é muito difícil é muito difícil. E eu digo não apenas nesse nível aqui, a gente tá falando no nível do torneio de candidatos, mas por exemplo, depois vejo essa partida, eu tava acompanhando a... Eu fui olhar umas partidas do torneio aberto de Grand, né? Esse mesmo que o que o Hans Niemann ganhou, né, inclusive. E aí, na última rodada, teve uma partida que foi Ivan Saric da Croácia contra o Erigaizi, né? Depois vejo essa partida, essa partida é um absurdo de bem jogada. Ela tem preparação teórica em altíssimo nível, depois uma posição extremamente complexa, os caras quase não erram, é assim, impressionante, é muito, muito difícil. Né? Em 1959 houve um tal de Michel Tal, é, mas depois o Tal perde o um match de revanche do Botvinnik, aí ele joga de novo e nunca mais classifica para desafiar o título mundial, né? A gente tava falando de jogadores que ganharam de primeira... É, não expliquei bem ganhou de primeira e só jogaram esse né no caso bem Karpov depois aí, deixa para lá vai. vamos voltar aqui pro xadrez Rh1 é um lance complexo a ideia dele é cavalo g1 e depois disparar o peão é realmente interessante né? e agora se roque cavalo g1 para disparar o peão e aí é... uma posição aí Bem complexa, eles estão muito bem preparados, né? Esse lance rh 1 muito fino. E aí, ele jogou Bispo H5, que é o melhor. Valeu. Obrigado aí para o Maurício, que também né, se inscreveu aqui no, no canal. Bispo H5 é o mais preciso e jogou rápido também. A ideia é que se cavalo G1, agora o preto joga Bispo G6. Então, ele jogou aqui cavalo B3, novidade teórica. Mas é a primeira escolha do computador, então atualmente a gente tem isso também, né? Tem novidades teóricas, o que é uma novidade teórica? É um lance que nunca foi jogado, né? Antigamente era um lance que nunca tinha sido jogado no, e nunca tinha sido publicado no informador. Na época das bases de dados, mudou esse conceito de novidade teórica e ele agora é um lance que nunca foi jogado em nenhuma partida, nem mesmo no Title Tuesday, nada disso, né? Tá, então, o cavalo b3 é um lance que nunca foi jogado, mas tem as novidades teóricas que surpreendem e as que não surpreendem. Porque quando a novidade é o primeiro lance do computador, não pega essas cobras criadas de surpresa. O cara já espera o lance, né? E tem as novidades que surpreendem mesmo, são as que são, sei lá, o quinto, sexto lance de computador. Não é o melhor, mas ele, né? Você tenta pegar o seu adversário de surpresa. Mas esse aqui era é um lance esperado e ele joga então. Bispo toma cavalo, peão toma. Aqui está o Eduardo torcendo para o Bad Boy Nakamura. Legal. É, fica aí. Tem, né? Eu acho que o jogador, eu não tô torcendo assim para ninguém. Eu acho que o jogador que mais merece ser campeão mundial de todos esses é o Caruana, né? Isso aí, não é que eu esteja torcendo. Nada, eu acho que ele é o jogador mesmo que você vai olhar para a história do xadrez e vai dizer que ele poderia ter sido campeão mundial. Ele, de fato, jogou de igual para igual um match contra o Carlsen. Então, eu acho que o título estaria de bom. É, não, ninguém se surpreenderia muito com o Caruana campeão mundial. Agora, ninguém vai dar esse título de bandeja para ele, né? Isso aí também tá claro, né? Bom, ele joga bispo G5, que é um lance forçado aqui. Que é o único lance para evitar F4 e agora tô G1 bispo toma e cavalo toma essa é uma posição muito complexa é, é, estrategicamente e enfim muito rica aqui também né? certamente vai ser discutida futuramente aí pelos né, seguidores aí é, quem acompanha essa moda enxadrística também ele jogou é, Dama H4 e aí eu já em G4 tem vários lances para as brancas aqui mas vamos nos concentrar afinal o tempo hoje né? E eu já estou ficando com fome também, né? devo admitir. Então jogou aqui, e sede também, né? Mas não sei, talvez esteja um pouco tarde aqui para né Me miscuir em um vinho. Mas vamos ver aqui. Cavalo D3, rock, Dama E2, não sei se Dama E2 é melhor do que Dama E3, mas tudo bem, mandou esse. Bom lance, tô... aqui Toitome tô F4. Posição complexa, porque tem vários desequilíbrios materiais aqui, né? É, peões dobrados, peões débeis, par de cavalos contra bispo e cavalo. Então, é, jogou aqui, ameaçou o mate, defendeu o mate assim, aí mandou esse. Aí o computador acha que torre é um, é mais preciso aqui, mas ele jogou esse. E aí ele jogou torre de F, F6, faz, fazendo um plano muito bom agora, o, o nosso querido. Praga aqui, então é um da MF7. Nessa posição, eu estava analisando então com o Davi, aqui no escritório, passou a tarde inteira. Olha, isso aí é uma coisa boa. Meu filho passou a tarde inteira acompanhando o torneio de candidatos. Quando deu três e meia ele veio para cá, pro escritório, ficou, saiu na hora do lanche dele, que ele ficava com fome, voltou. Depois, na hora do jantar, ele levou o iPad para ficar acompanhando lá, certo? Ali acompanhou do início até o final, assim certo sem ficar vendo né, esses YouTubers um pouco duvidosos que às vezes ele assiste ou, ou jogar o um joguinho de basquete que ele está completamente viciado no iPad nada disso ele ficou acompanhando o torneio inteiro e aqui e ele é pitaqueiro né puxou aqui para Camila adora dar pitaco em qualquer situação e o que eu e o legal é que também tal qual a Camila quando eu falo alguma coisa ele não baixa a cabeça não ele não concorda comigo ele fala ele, não, eu quero aqui, ele só me convence, só se, eu, se ele não tiver muito convencido, ele aperta, ele já sabe onde aperta o botãozinho que liga a engine do chess.com. Então, nós tivemos um diálogo muito interessante nessa posição aqui, ah, quando está aqui o João Afonso, entendedor das coisas boas da vida, dizendo Caruana é o maior campeão sem coroa deste século. Poderá ser um campeão com coroa em breve. Enfim, aí ele falou o seguinte, <laughs> que nessa posição aqui, ele. Ah, está ameaçando o peão aqui, eu jogaria Dama E3. Ele falou pra mim. Aí eu pensei. É, é. Não, eu falei pra ele. Pra mim, Dama G3 é mais natural, porque eu prefiro botar a Dama aqui. Ele ficou, né, não sei o quê. Aí ele ligou lá e ele viu que a Indine do chess.com preferiu o Dama E3. Certo? Aí ele veio falar pra mim, todo feliz. É, a Indini prefere meu lance, tá? E aí, eu me vinguei quando o Firuza jogou o Dama G3. Eu falei, não quero saber o que é inglês, até que o Firuza jogou da G3, certo? Esse foi o nosso diálogo, mas não vai terminar por aí. Ainda teremos outras discussões aqui. E agora ele jogou Torre H5 nessa posição. Bom lance, com ideia de dobrar as torres aqui na coluna H. E aí joga A4, que é um lance temático da Rui Lopes e que é feito. Nas situações mais aleatórias possíveis, como por exemplo, nessa, né? Nenhuma pessoa em sã consciência imaginava que justamente nessa posição, inclusive, antes dele passar a torre, eu tinha pensado em A4 aqui, né? Com a torre lá, né? Certo? Agora, depois aqui já não, né? E nenhuma pessoa mais está se lembrando do A4, mas ele aparece. Esse é o A4 na Rui Lopes. Ele nunca é ruim. É que nem o rei B1, depois que rocar, sempre tem um A4 interessante. Jogou e aí jogou esse aqui, eu tava achando que é, a posição tava ficando perigosa pro, pro Firuza, não sei se era, né, mais pra, né, aí um certo otimismo pro meu filho, mas eu tava achando que o Firuza tava ficando, que o Prague tava ficando melhor. Jogou esse, e agora veio o Torre H3, a posição vai chegando aqui no seu clímax, Dame 1 é um, e Torre é um F3. Agora tudo bem. Eu chamar a atenção de vocês, Tá. A gente está no momento que a partida se tornou muito tática. E agora vai ter confusão aqui. Observem o nível de jogo altíssimo. Nós teremos uma troca de imprecisões ainda, mas tudo bem. Eles tinham um pouco tempo nessa posição. Olha o nível do xadrez que os dois vão apresentar agora. Certo? Simplesmente olhem, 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 olhem esse nível. O primeiro veio o cavalo C5. Vu, tá? Essa primeira mini bomba. A ideia é: se cavalo toma, evidentemente perde para torre A8. Né? É, é, e aí, o melhor lance de acordo com o computador é cavalo F8, nessa posição, voltando o cavalo. É um lance mais carpoviano, né? Essa geração aí, né, mais agressiva, eles têm dificuldade com o lance que volta as peças. Ele não quer voltar, então, em vez de voltar a peça, ele atacou uma peça aqui da H5. Aqui tem uma variante, né, em duas palavras, impressionante, tá? É, que... Poderia acontecer e praticamente impossível. O que é que o Firuza fez? Ele tomou esse Pocotó aqui, né? Mas é... o lance que daria vantagem para ele depois de uma sequência de rara beleza seria torre de EG2 nessa posição, tá? Defende a torre, ataca aqui e por algum motivo que eu não sei muito bem tem que jogar cavalo E5 nessa posição. Ah, não, eu sei. qualquer é o motivo? que tem impressão na... No, no ponto G7, aqui. Então, se você toma. Tô e toma G7. Aqui, né? E você leva a mate, né? Tudo bem? Aqui. Então, é, depois de torre e G2, certo? O cara tem que encontrar o lance. Agora me diz aqui: só tem um lance pras pretas, de acordo com essa baixa. Com, com a máquina, certo? Além do mais, eu tô ameaçando se você jogar um lance de cavalo para trás agora aqui. Não sei, talvez esse. Ah, o fato é o seguinte: se eu der 10 lances aqui, não sei se o Cricol mostrou o lance na transmissão dele ou não, mas. Aí, chutem aí, ó. Se eu der 10 tentativas para vocês de encontrar o lance que empata, que salva as pretas nessa posição, acho muito difícil que alguém encontre, tá? Agora, se o Prague é, é, viu ou não viu, aí já não sei, tá? Eu tenho que ver as entrevistas coletivas aí, que sinceramente eu fico um pouco de. Preguiça, <laughs> tá? É uma coisa que eu realmente nunca gostei muito: é ver entrevista coletiva, né? Mas é. Seria interessante saber se ele viu aqui, o que, que eles analisaram. Porque o único lance que salva as pretas é esse cavalo E5 aqui, tá? No vazio total. Ok? Então esse lance salva as pretas. É se, você... se você toma de dama, leva mate. Ok. E se você toma de peão, ele faz uma interferência, ataca a torre. E agora, aqui, né? É... Os únicos que perderam, que nunca perderam os candidatos foram o Magnus e o Nepo. Não, essa é uma informação totalmente fake. Certo? É... Ah, talvez, você considerar só torneios, né? E não matches, né? Talvez aí faça sentido essa afirmação, entendeu? É, cavalo é 5. Aí toma. Cavalo toma. Não, perdão. Se você tomar, toma em G7. Aí você tem que encontrar esse outro lance. Olha isso aqui, ó. Dama F7. Ameaçando Torre F1 e defendendo. Aí o cara joga esse aqui, cirúrgico também. E agora toma. Pá, todas, toda essa sequência é forçada de acordo com a máquina. Dama toma, e agora esse aqui, fino, ataca a dama e ataca o cavalo. Aí você tem que jogar esse. Aí eu tomo, cavalo tome, dama G5, ataca a torre, ameaço lá, tudo forçado, tá? Dama vem, cheque, só vou parar quando deixar de ser forçado. Vem aqui, tomo, vem, aí eu tomo, tomo, e chega nesse final, depois toda essa sequência forçada, e que eu acho humanamente impossível, eu acho que teríamos erros aí no caminho, especialmente das pretas. E aqui é um final que o branco vai tentar ganhar. Se consegue ganhar ou não, não sei, mas certamente pode tentar, né? É provavelmente empata aqui, né, mas é enfim, difícil, tá? É... em vez disso, ele jogou cavalo é e 6, que leva a um empate de uma forma exótica também. Dá então, um toma G4. E olha como eles calcularam bem. Agora cavalo G5. Agora aqui é interessante, porque eles vão continuar encontrando recursos impressionantes, mas olha essa posição, porque eu não tinha entendido, na verdade. cá estava analisando com o Davi nessa posição, e a gente tava aqui, ele enlouquecido. É, nesse momento ele ficou, eu tava já cansado, deitei na minha cama ali, né? E ele ficou aqui sentado feliz. Ele adora sentar aqui na, na minha cadeira do escritório, que ele fica pegando no mouse, ele não tem computador ainda, ele fica vendo as coisas aqui, fazendo os lances dele, usando o mouse, falando no microfone, enfim. Aí ele ficava gritando daqui: os dois estão com três minutos, não sei o quê, ah, jogou esse lance. E tal, e aí eu gritei de lá, o que que joga contra a torre, toma F4, eu falei. E aí ele falou, não faço a menor ideia. E aí a gente começou a analisar aqui a posição. E aí, é o seguinte, é, o meu filho sugeriu é, é, juro para vocês. Tava aqui, eu falei, por que que não, o preto não vai ganhar essa posição? Torre em F4. Aí ele falou, torre é 8, torre F8. Vocês não vão acreditar. Agora, será que eu tô virando um pai coruja demais? Vocês não vão acreditar no lance que ele falou para mim aqui. Aí eu tava vendo a posição e falava: não, eu acho que o preto vai ganhar aqui, né? E aí ele falou aqui: não, eu jogo dama F1, pai. Eu jogo dama F1 nessa posição. Aí eu olhei pra posição e falei: não, não acredito que ele, não é possível que ele tenha visto esse lance aqui com todos esses detalhes. Primeiro que eu não posso tomar a dama, porque tá cravado. Se tomar a torre, tem dama F7. Aí eu falei, não acredito, né? Não acredito, certo? Mas aí, Davi recebeu... É importante que ele já, com essa tenra idade de oito anos, já comece a ver as dificuldades da vida. Aqui no xadrez, certo? Você tem que prestar atenção aos recursos do adversário, né? O seu adversário tem o direito de existir, não todos, mas muitos. E aí você tem que ver aqui... Que ele perde com esse lance por conta de torre toma H2. Injusto a vida com o Davi, né? Quando eu falei para ele, ficou magoado quando eu mostrei a refutação. Torre toma, rei toma, e agora dama H5, cheque ou toma a torre. Mas eis que o único lance para as brancas e que ganha, qualquer outro lance o branco perde, mas com essa mesma ideia que o Davi mostrou, porém, mais preciso, dá um F2, ganha aqui. Porque se toma em E8, tem Dama F7. E depois mate, né? E aí, se tenta agora o mesmo Torre H2, curiosamente não tem nenhum outro lance aqui pra defender. E se Torre H2, Dama toma. E se você toma agora, cheque, cheque, cheque. E pra onde você for com, a dama, com o rei aqui, pra D8 ou pra D6, leva um cheque e eu tomo sua Dama depois, né? cara essa aqui essa variante mostra como o xadrez é assim eu falo isso pra né? já falei muitas vezes xadrez não é um jogo que proporciona diversão só porque você joga torneio só porque né você tá é, tem a adrenalina da competição ganhar ou perder nada disso tá isso aqui é todo um prazer que você pode nunca ter jogado um torneio de xadrez, mas o prazer de você analisar a posição, encontrar aqui toda a sutileza, por que, que o dama f1 perde, por que, que o dama f2 não, e ver a variante, encontra, fala, caramba, impressionante essa linha. Isso também é uma, né, uma das coisas mais divertidas do xadrez, pelo menos para mim. E agora eu chamo para vocês, eu falo para vocês o seguinte: imagina que essa é uma ramificação da variante. E olha como veio de antes aqui, ó. Toda essa sequência que eles estão vindo de uma sequência avassaladora de ideias táticas. Então, essa partida, ela, para quem olha apenas o resultado e vê empate, ai, rodada não, né, não teve graça, está subestimando o valor dessa partida. Essa escaramuça tática aqui foi fantástica. Tá? E agora vem Cavalo é 5 outro lance maravilhoso. Cavalo é 7 é semelhante, leva ao mesmo tipo de empate. Depois o Torre toma E7, o Torre toma H2, é o cheque perpétuo, como nós veremos. Mas esse talvez seja até mais estético. Cavalo é 5 se torre toma, agora a torre H2, H2. Eu achava que ele fosse tomar o peão de F4, né? E dar o perpétuo, pelo menos tomando o peão, mas não, dá, não muda nada. Ele empatou com Dama H5 e Dama G4. E veio aqui. E empataram, certo? E é isso. A partida do Nepo não teve muita graça. Né? O Babasov jogou para empatar, ali, inseguro. Também eu fiquei sabendo do seguinte: Formação dada aí na transmissão, olha só essa, presta atenção. É... O torneio tem prêmio, pelo menos dizendo o Criaco, né? Que o torneio, falando do absoluto, tem prêmio só para os três primeiros lugares. Mas, cada partida que você empata, Ganha 3.500 euros cada empate. Certo? Então, se digamos, você empata 10, 35 mil euros só empatando. Entendeu? E cada partida que você ganha, 7 mil euros. Ah, uma bela ajuda, entendeu? Só um empatezinho já paga umas boas umas boas contas. Aqui, né? Eu quero ir lá só empatar o um. Imagina eu chegando nesse torneio aqui, meu amigo, eu jogando de brancas, você ver? Eu jogando as aberturas mais sujas do mundo para conseguir empatar, entendeu? Qualquer meio potinho ali seria muito comemorado. Essa aqui empatou. E aqui, ah, a partida da. É. Da lei contra a TAM, vou passar aqui. Olha, poucas pessoas no mundo, é, é, poucas pessoas no mundo veriam um jogador saindo tanto para empatar desde o lance um, como eu faria no turno dele. Dá dois empatezinhos pode ligar, depois não tem problema. Eu quero conseguir dois empatezinhos de brancas, jogando do jeito mais sujo possível. Sai de lá com 7 mil euros, tá bom já, né? Já paga umas boas contas é que essa partida foi interessante, vou passar rápido que eu tô realmente com fome. Aqui é jogaram um gambito da dama, Lei contra Tan, que curiosamente na sonoridade aí dos sobrenomes, se você falar Lei Tan, é o confronto que nós estamos analisando agora, entendeu? E aí <coughs> jogaram aqui variante das trocas da, do gambito da dama. E agora aqui é, é, e aí o pessoal inventou de jogar o gambito da Dama com esse H6 para H4. Tô, né, Tem várias ideias novas aqui que estão surgindo no gambito da Dama. Por exemplo, uma coisa que o pessoal nunca fazia é essa aqui: é, Rock ou C6 primeiro, tanto faz. Bispo D3, Rock, Cavalo F3. E uma ideia que o pessoal joga agora é Cavalo E8 nessa posição, que é um lance que ninguém jogava antigamente. né Certo? Aí começaram a jogar isso aqui, quer ver, ó. O pessoal que joga esse plano aí, por exemplo. E aí tem o um pessoal que joga esse, muito interessante, que o Carlson jogou esse lance algumas vezes. Bispo G4. Que é um lance interessante. Dama C2, e agora Rock. E joga aqui. E aí Bispo E6. Entendeu? E contra o cavalo F3, e agora ela jogou uma, uma novidade aqui. Que é esse cavalo E4, novidade teórica. Os jogadores estão é, com vários analistas lá. Um monte de gente boa já foi vista lá junto com... Inclusive com... Né, treinando os times femininos também. Por exemplo, quem que foi visto lá? Que eu... Ah, o Xiong. Jeffrey Xiong, por exemplo, foi visto como treinador de uma delas. aí. Eu não sei se da, do time chinês ou de quem que foi. Tá, então, eles estão tá todo mundo armado. Tem um Shepari 9 lá, certo? Então, algum desses aí ajudou a preparar esse lance. Cavalo é 4, cavalo é 8 também. Era o lance que o pessoal jogava mais. E aí, vê essa linha aqui. Ó. Bom, tem outros detalhes, mas vamos aqui. Jogando essa posição que eu achei que o branco podia estar tá um pouquinho melhor, mas não tá isso tudo. não. Que vem. Tire, cavalo D7, tá chegando o famoso ataque da minoria, mas jogou muito bem aqui a TAM com esse torre E6. Né? A única TAM provavelmente que eu admiro é essa aqui, entendeu? É, enxadrista, tá? Joga aqui torre G6, bispo F3 e agora B na C6. E você vê, poxa, deu certo aqui a, a, o ataque da minoria, teoricamente, mas. O branco está sem peça para defender aqui, né? Então eu tenho planos com Dama H4 e Bispo H3. Ou com H5, Bispo G4. Ou com Torre F6 e Bispo H3. As pretas estão bem aqui, né? Jogou esse. Por exemplo, aqui Torre F6 é interessante. Para jogar Bispo Dama H3. Né? É, enfim, jogou esse para jogar Bispo G4. Dama aqui, Dama H4. E aqui jogou um lance que, que provavelmente não é muito preciso. Que foi esse Dama F4. Tá? provavelmente era melhor ter jogado esse, é que dá um pouco de medo essa posição já para as brancas, mas está tudo ok aqui, o bispo G4, outro F6 também que pode ser jogado, uma partida interessante estrategicamente, mas é, não foi isso tudo também, aqui jogou esse, aqui e aqui, e aí entrou num final com um peão a mais, eu não sei se o branco precisava é, entregar esse peão também, né? mas, ou de repente podia ter entregado esse peão, né, não sei, entrega esse e depois tenta atacar. Não sei, acho que ela jogou mal esse final. Esse Rh 2 aqui eu não faria. Deixa eu ver o, que o computador jogar nessa posição. Não me parece um bom lance esse Rh 2 sinceramente, hein? Mas vamos ver. É o melhor lance do computador. Né? Isso que dá você falar as coisas antes de ligar a máquina, entendeu? Mas tudo bem, bora ver onde que é o Ah, aqui G3 é melhor. Ah, porque se bicho tomar H3, eu jogo tomo lá, é claro. Eu tomo aqui, né? Depois de GC já não é tão claro, entendeu? Aqui jogou o melhor lance, mas aqui vai sofrer no final. Ah, e aí tudo bem, eu não vou ver essa partida inteira. Só vou mostrar o finalzinho mesmo. Aí ela começou a apertar aqui, mas vai ter uma a parte final aqui, vai ser muito boa. Vem, toma, vem aqui, vem, aí vem. Aí começa né, a peregrinação do rei vai com o rei aqui, e aí você não sabe bem pra onde o rei vai, o rei vem pra cá e aí você acha, opa e agora, né, aqui e olha o ataque que surgiu para quem, quem acha que no final não tem ataque, certo não viu o final o suficiente jogou nessa posição aqui, pá né? G5 do nada, você tá com medo do avanço do peão, né, você tá com medo do que nessa posição, Porque o camarada, no caso a senhorita, joga D4 aqui, né para avançar, o peão útil de fazer dano. E aí, do nada, ela jogou esse. Isso daí que deve ter vindo como uma surpresa total. Né? Deixa eu ver se D4 ganha nessa posição, só por curiosidade. Porque esse G5, né? Me pegou. Como vocês gostam de falar na gíria? Inclusive, D4 é o. D4 é o primeiro lance do computador e ganha. Você ganha. É, é, eu sou um cara mais old school, né? Eu ainda normalmente jogo avançando os meus peões passados. Nem pensei. Quando eu tava vendo essa partida. Eu nem imaginei que tinha esse G5 andando aqui. Mas vai avançar o peão de D, né? Que de fato ganha, né? Tá? É, mas eu nem imaginei essa jogada. Mas gostei muito. Porque peão toma, de repente, do nada, você levou mate aqui, né? Tá? E aí tentou um esperneio aqui. Porém, não foi suficiente. H3 jogou muito bem aqui. Essas enxadristas chinesas, em particular, acho que jogam muito bem. E eu acho que o rating delas é... É baixo por a força delas, tá? Eu acho que, por exemplo, eu acho que se você solta é, a lei e a, As enxadristas chinesas, por exemplo, jogando torneios na Europa direto, elas iam ter 2.600, tá? Eu acho. É a minha impressão, tá? Eu acho que elas são mais fortes do que o rating delas. Das partidas que eu já vi aí, tá? Então aqui, ó, jogou fina esse Ref2. Todos os lances finos. a 1, aí não tem perdão, né? Trouxe, tomou. E finalmente abandonou. Partida em alto nível também, das pretas, das brancas, né? Deixou um pouco a desejar. tá? Foi a única vitória do, dos dois torneios combinados. Eu diria que nós tivemos três partidas muito interessantes no torneio absoluto. A minha partida favorita da rodada foi a do Prague com. Firuza contra Prague, certo? Ainda que tenha terminado o empate. Olha o Juan falando que a TAN já venceu alguns 2.700 presenciais. É, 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 Eu acho que elas são. Né, tem menos rating do que deveriam ter, realmente. Né? Mas é isso. Bom, pessoal, muito obrigado aí. No nosso áudio passamos de 1.200 pessoas na live, então, muito obrigado a todos. É, devo dizer, então, que amanhã não temos live, porque. É o aniversário do meu filho Vitor, mas sábado estaremos presentes aqui. Também as lives vão começar sempre 10 horas da noite, certo? Espero que eu não precise atrasar, porque antes de fazer a live eu tenho que analisar a partida para o chess.com. Um dia que demore demais, talvez atrase um pouco a live, mas vou fazer o possível para não atrasar, certo? Então é isso. Sábado estaremos por aqui a partir das 10. Muito obrigado a todos. Nos vemos aí. Teremos uma longa sessão de lives durante o torneio de candidatos. Valeu, pessoal. Até sábado então. Valeu.